Olá, meus irmãos, meus amigos do estado de Pernambuco. Olha, eu estou pasmo aqui. O telefone não para, as pessoas me ligando, pastores me ligando, padres me ligando, questionando sobre essa decisão do governador, que eu não estava nem sabendo, fui surpreendido, gente. Baixou a norma agora que qualquer reunião com mais de 300 pessoas tem que ser obrigatório apresentar a comprovação de vacina. Isso para missas, isso para cultos. Olha, gente, o que é que esse governador tem contra as instituições religiosas? Porque existem tantas situações que ele deveria estar se preocupando. Onde é que um atestado impede a contaminação? Porque se você tiver atestado, olha, da vacina, e você pega o Covid e você entrar na reunião, você vai contaminar as pessoas. Agora, o interessante é que o que dói é que esse governador, com a sua corja que está ao seu lado, os defensores partidários dele, esses mesmos defendem a matança de crianças inocentes, defende aborto, defende o uso de drogas, defende tudo que é porcaria e não se preocupa com a vida das pessoas nesse particular. Agora, tem que estar atacando principalmente as instituições religiosas. Governador, o que é que o senhor tem contra as instituições religiosas? Governador, qual a comprovação científica que o senhor tem que um atestado vai evitar das pessoas serem contaminadas? Até porque a pessoa, como eu já disse, tirou o atestado hoje, pegou o Covid amanhã. Chega na reunião aqui, tá aqui meu atestado. Acabou. Vai contaminar um monte de gente. O que temos que trabalhar, seu governador, é a conscientização. Se você está com algum sintoma, vá buscar se tratar. É isso que tem que ser feito. Agora o senhor toma uma atitude dessa. Mais uma agressão contra as instituições religiosas nesse nosso estado de Pernambuco. Governador, o seu final de mandato está sendo uma decepção. E o povo não vai esquecer isso.